Então, o que queima a Amazônia? Há um considerável consenso entre a comunidade científica, as instituições governamentais, os movimentos sociais, povos do campo e das cidades, quanto aos impactos e riscos trazidos pelo aquecimento global e a crescente industrialização e urbanização. Algumas dessas consequências estão prestes a se tornar irreversíveis, como o próprio desmatamento da Amazônia, que pode se tornar irreparável caso atinja 40% de sua área total. Exigir de governos nunca foi nem será uma saída definitiva para nossos problemas, especialmente desastres ambientais causados por suas próprias políticas. A grilagem de terras e o desmatamento na Amazônia não pode ser dissociada do crime organizado que persegue, contrabandeia e mata no campo. Cerca de 90% da madeira extraída é contrabando, sustentado por um vasto aparato do capitalismo legal, que permeia milícias armadas e o próprio Estado. Líderes populistas de extrema-direita, como Bolsonaro, nos colocam numa situação ainda mais delicada. Por um lado, vão negar que existe qualquer necessidade de ação para conter o aquecimento global. Lembramos que, depois de Trump, Bolsonaro foi o único líder a ameaçar também abandonar o Acordo de Paris, alegando que aquecimento global é uma fábula de ambientalistas. Isso ajuda a mobilizar suas bases de extrema-direita, que admiram e celebram a completa desonestidade como demonstração do poder político. Por outro lado, à medida que as consequências do caos climático e dos desequilíbrios ambientais se tornarem fatos concretos e inegáveis, esses líderes se beneficiarão oportunamente de crises socioambientais, escassez de produtos, migrações de refugiados e desastres climáticos, como furacões e enchentes, usando tudo isso de pretexto para acelerar a implementação de medidas para restringir acesso a serviços como saúde, transporte e segurança. Essas saídas autoritárias e militarizadas para determinar quem terá acesso a recursos necessários à vida em um contexto de escassez generalizada é o que muitos teóricos têm chamado de ecofascismo. Cogitar a intervenção de estados estrangeiros com interesses econômicos na floresta amazônica não é nada além da continuidade do colonialismo que começou em 1492. Não será nenhum governo que vai solucionar o problema dos incêndios e dos desmatamentos. O máximo que conseguirão é retardar ou diminuir minimamente os impactos da exploração. Mas o capitalismo neoliberal não aceita nada que não seja crescimento e mais crescimento, isto é, a transformação das matas e dos recursos dos solos em bens de consumo competitivos no mercado global hoje. Então, o que queima a Amazônia e todo o planeta? A resposta é clara: o latifúndio, a disputa por terras, o lucro legalizado ou não e a propriedade privada. Nada disso será alterado por nenhum governo eleito ou imposto. Uma perspectiva ambiental deve ser uma perspectiva revolucionária pelo fim do capitalismo e de todos os estados. As imagens distópicas do livro Não Verás País Nenhum, assim como do romance 1984 de George Orwell, são avisos em forma de projeções fantásticas e exageradas do que pode acontecer de pior caso não sejamos capazes de mudar o curso da história. Mas em alguns momentos temos a impressão de que nossas distopias favoritas são usadas, ironicamente, como um manual para os governos e instituições que trazem à vida nossos piores pesadelos. Câmeras em cada esquina, nossas TVs e celulares vigiando nossos comportamentos e sentimentos enquanto o mundo é envenenado e destruído, e com ele, nossos corpos. Distopias são avisos, mas as utopias são, por definição, lugares que não existem ou representam cenários impossíveis de se alcançar. Por isso, as consideramos inúteis. Precisamos de outros lugares, mas lugares possíveis. Precisamos ser capazes de imaginar um mundo diferente. Se
usarmos nossa capacidade de inventar ou acreditar em apocalipses, zumbis e calamidades do cinema ou da literatura para imaginar e construir uma realidade para além do capitalismo desde já, estaremos em um caminho muito melhor. Hoje, nosso caminho beira a descrença e a passividade, e a realidade tem superado a ficção. Mas não existe neutralidade em um trem em movimento que corre para um abismo. Cruzar os braços é ser conivente. Agir individualmente é insuficiente, pois mantém a lógica que nos trouxe até aqui. É preciso imaginar e também buscar referências revolucionárias recentes, ou tradicionais e milenares, de vida coletiva autogerida, organizada e igualitária entre os povos do mundo. Precisamos redescobrir e compartilhar referências de sociedades funcionando sem Estado e sem capitalismo, como a Comuna de Paris em 1871, a Revolução Russa e Ucraniana de 1917, a Revolução Espanhola de 1936. Devemos lembrar também que os dois últimos exemplos terminaram com a traição e a repressão direta ou com a conivência do Partido Bolchevique e da ditadura stalinista que o sucedeu, levando adiante um processo de industrialização sem precedentes e o deslocamento em massa dos povos camponeses. Isso ilustra por que é tão importante desenvolver uma maneira de imaginar que não apenas replique as visões do industrialismo capitalista. Podemos olhar também para os episódios atuais, como o Levante Zapatista no México, desde 1994, e a Revolução em Andamento em Rojava, ao norte da Síria, onde os povos nativos se levantaram em armas e milhões de pessoas organizam sua economia, seu trabalho, sua educação e a gestão de cidades, vilas e campos sem um Estado ou uma economia baseada na propriedade privada dos meios de produção. Além de exemplos anarquistas ou influenciados por princípios anarquistas, temos ainda todas as nações indígenas ao nosso redor. Guaranis, Mundurucus, Tapajós, Krenaks e tantas outras que há 5 séculos resistem à expansão colonial europeia e capitalista. Todos são referências vivas com os quais anarquistas podem aprender sobre vida, organização e resistência sem Estado e contra o Estado. Se há alguma forma de solidariedade fundamental nesse momento de ataque contra a vida na Amazônia, é entre os movimentos sociais, os pobres e excluídos de todo mundo, e os povos indígenas e camponeses de toda a América Latina. A saída para as crises do capitalismo que levam a incêndios em larga escala e desmatamentos precisa passar pelo apoio e solidariedade com as lutas e movimentos de base que recusam a gestão neoliberal dos recursos do solo, das florestas, das águas e das pessoas. Por uma solidariedade entre os povos e as classes exploradas, e não entre o paternalismo e o colonialismo dos governos. O fim da crise ambiental e do aquecimento global é o fim do capitalismo.